a trap arma no pé do cara, mano. Pra você ter ideia. Porque eu tô com o addon de armar a trap a cada 30 segundos. Então você imagina, cara. Então a gente tem trocentas cartas na manga pra gente tentar mudar as ideias durante o game e ver qual vai ser mais eficiente. Essa main aqui mesmo com esses addons, cara, é sensacional, cara. É o melhor addon do trap, mano. São os melhores addons do trap, mano. Só isso, apenas, nada mais, cara. Simples. Isso aqui eu não vou botar nada não, cara, que eu acho lá uma janela bem fraca. Uma janela bem quebradinha. Isso aqui dá pra defender. Nossa, mas tá ruim de ângulo, cara. Olha isso. Se o cara clicar errado aqui, ele puxa pra cima da trap, mano. Eu gostei. Tá faltando um totem, chat. Dá pra ter mais um ligado? Tá. Depende da build, nada disso. Estrategista, ixi Maria. Estamos aqui projetando as ideias, né, chat? Aqui projetando as teorias. E eu já vou botar, já tô aqui do lado, pô, já botou no portão. Pô, se der endgame, já tá preparado. A gente não pode desconsiderar nenhuma hipótese, né, velho? Opa. Beleza. Foda é tomar gente pra caralho, né? Antes de fazer chase, porque aí é velório também. Tô achando que até eu começar a jogar aqui, velho, vai fazer falta o tal do intervenção. Vai ter totem na checa, às vezes spawn aqui também. Ah, não, aqui não tá. Vamos 3 gen pra começar o jogo. Vamos começar o trem agora. Ô, Vitinho, como é que você tá, meu querido? Boa noite, João. Tudo bem, mano? Obrigado de coração pelo seu Prime, velho. Então, 4 geradores, nosso primeiro gancho. Vamos já botar a nossa trepona aqui também. Caralho, velho, não deu tempo de eu tomar distância pra ativar o Devil Hope, mano. Que tristeza. Putz, mano. Sacanagem, chat. O problema é que tem todos os loops ainda pro cara jogar, né? Então, tipo assim, tem que torcer pro cara dar um vacilo aqui agora. Senão a play vai dar os bad. Eu acho que não vai dar certo não, cara, essa estratégia aqui. Eu acho que demora demais pra gente começar a pressionar a gancho, né? Essa aqui passou fino, velho. Cara, acho que não vai dar tempo de fazer jogo, não. Ó. Coisa boa, hein? Coisa boa, hein? Tá, já era pra ser minha segunda stack, né, de Devor. Tô meio decepcionado com o detalhe do portão tá muito próximo. E eu não ter conseguido desempenhar o que eu queria. Tá, achei uma coisa boa aqui agora. Apesar de que os caras vão terminar o gerador primeiro, velho. Eu acredito muito que eles vão terminar aquele gen primeiro. Boa. E a voz tá ligado lá pra mim. Eles vão acabar o gen primeiro, pelo visto. Boa, um stack. Snowball na segunda, o cara caiu na trap de novo, velho. Meu Deus, esse cara é uma lenda. O outro cara caiu dessa vez. Cara, o jogo vai virar do nada. Do jeito que eu tô vendo aqui, vai virar, chat. Armando trigênio no início. Cara, o foda é porque eu tô com Devil Hope, né, velho? Então, tipo assim, tem que ter essa certa cautela também. Querendo ou não. Mas não dá, velho. Essa trap aqui não dá pra defender. Esse totem, né? O cara salvando os dois, esse aqui tá morto, né? Por causa do Exposed, né? Então se eu der uma lapada nele, ele vai com Deus. Aproveitar que não foi nada ainda. Ele vai puxar a Chase no sentido do gancho. Aí foi foda, mano. Salva logo, velho. Salva logo, velho. 3 stack. Agora eu vou lá pro portão. Esse aqui foi o primeiro portão que desarmou. Ela tá machucada ainda. Nossa senhora. Os caras agora vai parar, né? Pra fazer os totem. O triste é porque não sobrou gen, né, mano? Não sobrou gen pra nós fazer o jogo, cara. Isso que foi triste. Ó, o pré-live aqui, chat. Vocês entenderam, né? The power of pré-live. Beleza, esse cara tá morto. Nossa, vacilou. Esse aqui já tá morto, chat. Olha que vacilo, mano. A trap do portão tá segurando o portão lá ainda. Os dois portões estão com trap. E esse cara tá morto. Dessa celeridadezinha aqui seria bom, né? Débora Roupa tá em pé, chat. Boa noite, Martins. Tudo bem, meu querido? Seja bem-vindo. Agora tem um detalhe, mano. O que me garante... É, o cara tá lá mesmo. Tá, como é que eu vou fazer agora pra defender essa passagem desse portão aqui? Que eu não faço nem ideia do que eu posso fazer. Achei a Micaela. Meu Deus, que perfeição de jogo. Se ele salvar agora, eu já vou direto no portão, cara. Perfeito, 5 stack. Certo. Cara, me deu um olé aqui. Será que eu alcanço, chat? Meu Deus, chat, não é possível. Chat, não é possível, chat. Não é possível. Censurado. Chat, não é possível. Chat, não é possível, chat. Não é possível. Como que funcionou isso, velho? Como que funcionou isso, cara? Não tem condição nenhuma.